universitário precisa da sua ajuda. Essa é a campanha que nasce nesse momento de pandemia, onde todos os hospitais precisam de ajuda e precisam de ajuda da população. De que ajuda nós estamos falando? Precisam de EPIs, precisam de doações em dinheiro. E hoje eu trouxe para conversar comigo a presidente da Associação dos Amigos do Hospital Universitário de Maringá. Nós queremos lembrar que o Hospital Universitário de Maringá atende somente pelo SUS, atende 30 municípios que fazem parte da 15ª Regional e também mais outros municípios da macro região. Então, estou falando nesse momento com a presidente da Associação dos Amigos do Hospital Universitário, Miriam Bardeja. Muito obrigada pela sua participação, Miriam. Obrigada por nos receber. Então, o HU precisa de ajuda. Vamos falar dessa ajuda. O que a população pode fazer para ajudar o HU de Maringá? Com o avanço da pandemia, o hospital começou a ter um atendimento acima do normal. E ele precisa de ajuda para poder continuar a dar um atendimento aos pacientes que o procuram e até dar as condições para os funcionários para que eles possam realizar as atividades dele. E aí a associação, considerando isso, a associação resolveu que lançaria mais uma campanha de doação de bens materiais e recursos financeiros para o Hospital Universitário. E o que é que realmente precisa, Miriam? Olha, hoje o que nós estamos precisando em termos de hospital são EPIs, que são as máscaras, as luvas de procedimento, os aventais, tecido TNT, porque nós temos uma parceria também com a penitenciária que costura esses aventais para a gente, compressas, toalhas de banho de uso hospitalar, fraldas descartáveis pediátricas e adultas, e os valores financeiros, que daí para algum equipamento, alguma coisa que a gente vai precisando durante todo o processo de tratamento lá no hospital. O momento é bastante delicado, a gente passa por um momento bastante crítico, com taxas de ocupações, de superlotações em todos os hospitais, o HU também não é diferente, e com isso a gente sabe também que diminuíram as doações. Porque no início da pandemia, me lembro bem, nós até noticiamos aqui no portal Fato Maringá, que o HU recebeu várias doações de grandes empresas, cooperativas da cidade, né? Então, vamos apelar para que essas cooperativas, essas empresas que ajudaram no passado, também possam ajudar o Hospital Universitário de Maringá. Com certeza. A gente conta aí com a comunidade maringaense, tanto físicas como jurídicas, para que possa ajudar. E essa colaboração ela pode ser de qualquer maneira, financeira em qualquer valor, e de material também em qualquer coisa, material que você possa estar doando, a gente pode estar recebendo. Nós vamos estar às terças e quintas, das 13h30 às 17h, na Avenida São Vicente de Paulo, 72, para receber esses donativos, né? Ou se a pessoa não puder estar levando até lá, ela pode estar entrando na página da associação aahum.com.br, está registrando a sua doação lá e nós, através do contato dela por lá, vamos entrar em contato com as pessoas e aí nós mandamos buscar ou nós vamos buscar. Então, você falou de doações materiais, mas podem materiais. Ser doações em dinheiro. A gente entrou na página da Associação de Amigos. Vamos explicar para as pessoas que elas podem ajudar. Se não pode com material, pode ser feito doação em dinheiro. Pode ser feito em dinheiro, em qualquer valor, também registrando, fazendo esse depósito, tem a conta lá. E aí vai fazer todo o registro, coloca o comprovantezinho dele lá na página e aí a gente vai saber
quem doou, como doou, o valor que doou, nós vamos ter todos esses dados registrados. Então, a Associação de Amigos do Hospital Universitário de Maringá, conta um pouquinho da história para a gente. Quando nasce? Por que que nasce? Bom, a associação ela foi criada em 2000, na época, por um grupo de empresários pensando na questão hospitalar. Então, desde 2000 ela vem criada, ela foi criada na sociedade médica, e aí desde 2000 ela vem sendo trabalhada pela questão de angariar recursos financeiros para garantir o atendimento, melhorar o atendimento, humanizar o atendimento do HU. Então, o nosso objetivo é arrecadar recursos para atender os pacientes lá no HU. Ok, aqui agora nesse momento nós estamos mostrando aí para as pessoas a conta corrente, mas se a senhora quiser lembrar os dados para quem quiser ajudar nessa campanha do Hospital Universitário. A conta não tem. Como que está registrada lá? Eu não tenho aqui o registro da conta corrente. Ok, Deixa só um eu pouquinho. só ver. Banco Ah, o Cooperativo Sicredi, isso. isso. Cooperativa 718. 718. E a conta corrente 40.122.1. E a conta corrente 40.122.1. Correto, Miriam? Correto, correto. Mas se ficar alguma dúvida, é só entrar na página Correto. da Associação dos Amigos, né, Miriam? É isso, Sicredi, é isso mesmo. E aí ela pode ser feita também pela Caixa Econômica. Caixa Econômica Federal, a operação é 013, agência 3177 e a conta corrente 010573. Então, vamos fazer novamente o apelo à sociedade, a todos os maringaenses, de ajudar nessa campanha. É muito importante, né? Porque a gente já sabe, o governo do Paraná já falava da falta que tem de medicamentos, e além dessa falta do governo, ainda tem outras faltas que são mínimas, né? Até um papel higiênico, às vezes, pode ser útil, né, Miriam? Pode ser útil, com certeza. Tudo que vem nos auxilie, ele é útil. Então, você falava que os dias de doação, que vocês vão receber os materiais, vai ser 2 vezes por semana. Esse endereço que você passou é uma rua próxima do Hospital Universitário, né? Bem próximo do Hospital Universitário. É na Avenida São Vicente de Paulo, 72. É onde a associação está instalada. Ah, Você certo. vê lá, inicialmente 2 dias por semana, aí nós vamos tentar organizar a agenda para ter mais dias, mas inicialmente 2 dias. Vamos lembrar novamente, quais são esses 2 dias, Miriam? Terças e quintas-feiras, das 13h30 às 17h. Certo. Então, quem quiser e puder ajudar, vamos colaborar para a Associação dos Amigos do Hospital Do Universitário. Hospital Universitário. Isso. E a gente conta muito com esse auxílio da comunidade maringaense em prol ao HU. Qual a mensagem dessa campanha para toda a cidade? A mensagem é que a gente conta com a disponibilização de doação de materiais e recursos financeiros em benefício aos pacientes que são atendidos pelo hospital, não é nem para o hospital, né? Em benefício aos pacientes que são atendidos pelo hospital. Então, a gente pode alargar esse pedido, não só para as pessoas de Maringá, mas para a macro-região e para as cidades que fazem isso, que são atendidas pelo Hospital Universitário. Porque o hospital ele é regional, né? Ele não é somente de Maringá. Ele atende as pessoas da macro-região e, além disso, de outras regiões também. É muito importante também ter o contato com o pessoal da AMUSEP, né, para poder direcionar essa campanha também para as outras cidades. Isso, com certeza. Contar com a MUSEP para poder estar disseminando essa campanha.
Então tá, Miriam, nós agradecemos a sua participação, esquecemos de falar alguma coisa, de repente, que você gostaria de acrescentar aqui, nesse momento? Não, eu acho que é isso mesmo. Eu quero agradecer o fato de estar nos disponibilizando esse espaço para que a gente possa estar divulgando essa campanha. E faremos mais vezes, quantas vezes for necessário. Vamos ajudar o Hospital Universitário aí nesse momento tão difícil para a cidade e que está fazendo um trabalho tão glorioso aí, salvando vidas num momento de tanta tristeza que a gente passa aí diante dessa pandemia, né? Ok, muito obrigada. Miriam, mais uma vez, obrigada, bom trabalho e voltaremos a falar sobre essa campanha. Ok, muito obrigada.